Lo que Bota busca. Nossa conversa com a ganadora de Miss Teenage Corsol, senhora Titiana Curi. E também nós só temos uma entrevista que é primeira e segunda finalista. Vamos escutar aqui que Robin aqui tem de contar-nos. Na primeiro lugar, danke. É experiência, então é experiência única. Minha senha opi dor de certame aqui minha drenta como um muito opi tímido. E a sali mais personal, mais desarrollar. Então, eu estou muito contente com isso e passou agora que me vou enfrentar uma audiência, me por papi, mas meu, me por make-up, me mês, passou na início, eu não estava tão personal com por make-up, me mês, e agora que me passa isso aqui. Que me, em minha teenage, assinava várias coisas, assinava modelar, que me ajudava a roupa e tempo personalidade? Sim, seguro que sim. Então, você pode aconselhar a jovem para ir para Miss Teenage Corsol? Sim, eu posso aconselhar a jovem para ir para Miss Corsol Teenager, para ir para o dia e para ir para o dia. E agora, Celina, onde você vai representar a Corsol? Ainda não faço a decisão, mas eu vou fazer a decisão e vou fazer a decisão na altura disso. Em primeiro lugar, danke. Eu estou sentindo meu hobby bom, depois de um trajetória de 5 lunas, minha luta, não sei, extra duro, cara participante. Então, eu estou sentindo que posso lograr minha meta. Aunque eu não saí ganhando, eu estou sentindo como um ganador, porque eu não estou a corona de vida acaba. E meu mensagem para o hobby é andar sempre para o mês e vai para o que eu quero, porque eu não tenho nenhum manejo. Naturalmente, nós 30, depois de 5 lunas, o certame não tomou lugar. Então, de tu relação não conosco, tu recém a preparar-nos para na final nos pôr a papia bom. Nos pôr a, se tu recosto não conosco, a relação nos pôr a praticar. Então, eu senti meu upgrade. Estava com um sentimento inexplicável, hobby duchi. Então, vai chorar? Arriba se eu não chorar, mas agora eu vou sim. Dor, já vou dizer, que vou trazer, mas não que eu. Sim, correto. Contame um tique que a parte de esse, que você pode fazer com a escola, que você pode fazer de hora na livre? Bom, eu sou um estudante, agora que eu estou na SPO, eu estou no FOFIR, agora que eu estou vendo a terceira classe, então para outro ano, eu vou passar, eu estou sendo Sport and Movements Coordinator. Anterior, que consejo porque dona é juventude, estou muito mulher bonita na de Corsol, é jovem não, como um jovem com a sali Miss Teenage Corsol 2005, ou botar representante de não, que como pode pisar não, des para com não beleza, para com não curva, que consejo pode dona não? Bom, naturalmente beleza é algo que você tem interno também, e assim uma pinta se roupa e trabalho humanitário para nós ainda não, des que não tem parte de beleza de para fosse tua conta, senão é coração que você tem de para dentro também, e sempre dona uma mão para senão você pode ajudar um outro próximo.